E aí, meu amigo Simar, tudo bem? Tudo bem. Ei, mãe, procura essa coisa aqui pra mim, minha velha, por favor. Tá de quê, velho? Desse vaso. Esse vaso tem tampa, não? Tem, é meu. Mas vê, será que ele vem? Vem, por favor. Essa altura aqui ficou boa, gente. Lá pra mesa. Como é que tu tá? Aqui, irmão, estamos aqui na Fazenda Boa Esperança. Meu amigo Ramon aí, ó, de camisa preta. Autoridade, tá passar tudo, né? Não é pra falar, né?